Bom dia, gurias! De pijama ainda. Como é que vocês estão? Já tomei café, já escovei os dentes. Agora eu vou tirar esse pijama, porque hoje a gente vai gravar vlog. Vamos passar o dia juntas novamente. Quero gravar um vídeo bem legal pra vocês à tarde. Por isso que ainda não tirei a iluminação e nem o tripé aqui do meu closet, porque geralmente eu gravo aqui no closet mesmo. Hoje de manhã eu ia sair com o Bruno pra fazer um trabalho da empresa dele. Se vocês não sabem, o Bruno tem uma empresa de engenharia. Às vezes vocês não sabem com o que que ele trabalha, né? Não, Bruno não trabalha comigo, ao contrário de muitos maridos de blogueiras, ele não trabalha comigo. Me ajuda sim, muito, mas ele tem a empresa dele, eu tenho a minha e cada um o seu. E aí hoje eu ia ajudar ele, mas acabou que não precisou, ainda bem, porque eu não queria sair de casa nessa situação, ainda mais com a minha mãe aqui. Tô evitando sair. Inclusive, eu tinha depilação marcada, eu tinha a unha marcada, eu tinha tudo já. Cancelei tudo pra não sair de casa. Então, gente, tô de pijaminha. Na verdade, nem é pijama direito, é só a calça de pijama. E vou trocar de roupa, que eu tenho que fotografar fotolivros. Então, eu já venho aqui mostrar pra vocês. Troquei de roupa, gente. Coloquei essa camiseta. Olha que fofa. Foi a esposa do meu pai que me deu. E ela disse que parece a Pérola. Quem lembra da Pérola, nenenzinha? Eu acho tão linda essa camiseta. E agora, vou mostrar pra vocês os fotolivros. Mas antes de mostrar os fotolivros, eu vou pedir pra vocês se inscreverem no canal, se vocês ainda não forem inscritas ou inscritos aqui do Mundo de Guria. Então, sim, se inscrevam, por favor, pra gente continuar crescendo a nossa família, chegar nos 100 mil logo. Eu sei que falta um pouco ainda, mas a gente tem fé, né? Fé não morre. Então, eu quero muito fechar 100 mil inscritos aqui no canal. Espero muito que vocês me ajudem com isso. Se você já for inscrita, manda o canal pra uma amiga, manda o canal pra algum parente, pra algum familiar, pra sua irmã, prima, tia, mãe, sogra, qualquer pessoa, fala, ó, se inscreve aí no canal dessa guria doida pra ajudar ela a crescer o canal e chegar logo nos 100k. Me ajudem, gente, por favor. E agora sim, eu vou mostrar pra vocês os fotolivros. Gente, aqui eu vou mostrar pra vocês que são os fotolivros que eu vou fotografar pra mandar pros clientes, tá bom? Aqui dá pra vocês verem perfeitamente os três tamanhos principais de fotolivros que eu trabalho. Esse daqui é um 20 por 20, um menorzinho. Ele é um básico mesmo, ó. Ele tem apenas 10 páginas, tá bom? Tem 5 folhas, 10 páginas. E a Chay, que é a noivinha, quis fazer o álbum de casamento dela. Ela casou em 2013, mas guardou as fotos pra fazer. Olha como fica lindo. Esse daqui é um álbum mais básico, tá? O valor dele fica mais em conta. Mas eu quase não trabalho mais com ele, justamente porque ele é muito pequenininho, sabe? Ele é lindo também, mas geralmente eu aconselho para fotos de newborn ou fotos assim que vocês têm menos fotos, sabe? Esse daqui, gente, conhecem essas figuras ou não? Essa é a Fer, para quem não sabe, é minha prima. E essa daqui foi o álbum que eu fiz para eles do meu afilhado, que estava nessa barriga, que agora já nasceu. E aí a gente fez o álbum dela tamanho 20 por 25, já é maior do que o 20 por 20, ó. Eles têm 5 centímetros de diferença, tanto de largura quanto de altura. Então esse daqui é um 25 por 25, e aí ela quis aqui atrás preto, e eu coloquei com amor da Dinda Tami, laço de vento, porque eu sou a Dinda do Eduardo, que é o meu afilhado, né? E aí eu vou mostrar pra vocês, olha isso, gente. Olha que álbum lindo. Corre lá na Laço de Vento que vocês vão ver vários vídeos desses álbuns que eu vou fazer. E aqui, gente, esse tamanho maior é o que eu mais vendo para casamentos, da Thalita e do Alex. A Thalita que escolheu, ela quis essa capa verde. Atrás ele também é verde, olha que lindo. Olha o tamanho desse álbum, gente. Ele é um 30 por 30, maravilhoso. É o que eu mais vendo para casamentos, tá? Olha como ele é bonito. Olha como fica lindo, gente. Ah, eu sou suspeita para falar porque eu sou apaixonada pelo meu trabalho, gente. Eu sei que a qualidade é incrível, então assim, de verdade, eu sou suspeita a falar porque eu amo muito. Olha só. Tem umas fotos que a gente, olha que grande que fica. Olha que foto linda, gente, do padre dando a bênção aqui, ó. É a foto da capa, inclusive. Foi a foto que ela escolheu pra capa, ó. Lindo, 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 né? Então, eu também vendo, gente, os tamanhos intermediários. Por exemplo, eu vendo o 25 por 30, que seria como? 25 por 30 não, gente. Eu vendo o 20 por 20, que é o pequeno. Aí eu vendo o 20 por 25, que ele é assim, ó. Ele é mais largo. Inclusive, eu tenho lá embaixo, depois eu posso mostrar pra vocês, é os fotolivros, um fotolivro que eu fiz da Pérola. Então, ele é aqui, ó, ele é comprido
até aqui é um tamanho retangular, não fica quadrado. Assim como eu tenho também o 25 por 30, que seria como? Ele também, ele é assim, ó, comprido pro lado, ele só não é mais alto, que é o 25 por 30. Também fica lindo. Então eu vendo vários tamanhos e agora também, gente, na minha tabela eu tenho um maior do que o 30 por 30. Eu tô vendendo 30 por 40, que ele é nessa altura de 30 centímetros, mas aqui ele tem 10 centímetros a mais, então ele vem mais ou menos até aqui. Olha que tamanhão de álbum seria, gente, é maravilhoso. Inclusive, é o tamanho que eu escolhi pro meu casamento. E eu escolhi um álbum 30 por 40 porque eu acho lindo demais, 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 demais. Então eu vou fotografar aqui os álbuns, vou deixar vocês assistindo como eu faço as fotos. E vocês vão ver como é lindo isso aqui. Não, gente, eu tô apaixonada. Olha isso, uma foto panorâmica, gente. Ai, não, é muito lindo. É muito lindo, muito lindo. Olha isso. Gente, não dou conta não, hein? Maravilhoso. Vou fazer as fotinhas pra postar pra vocês lá no Insta. Hoje é dia de risoto aqui em casa. Tem bacon, calabresa e frango. E saladinha. Bom de estar a mãe aqui é que ela faz uma salada sortida que eu nunca teria paciência pra fazer, né? Repolho, cenoura e alface. E eu mal faria um tipo. E um suquinho aqui de laranja com limão. Vamos comer. Aí, ó. Oi, gordo. Bom dia. Tudo bom? Risotinho da sogra? Vamos experimentar. Gente, eu já almocei, já lavei a louça pra minha mamis, ajudei ela. E eu ganhei um presente de aniversário que eu não mostrei pra vocês, nem pra ninguém. Como assim, Brasil? Não mostrei pra vocês o presente que eu ganhei de aniversário, que o Bruno me deu. Tão lindo presente, gente, vocês vão ver como é lindo. Mostra, amor, o que que você me deu? Eu te dei um presente no qual eu também vou usufruir junto contigo. Porque a gente tá nesse processo de pandemia. Fale por ti. Assim. Então, por conta disso, a periquita ganhou. A periquita é boa, né? Olha o que eu ganhei, gente. Ganhou. Uma bike. E agora aí, ó. Ganhei de aniversário. Porque só o Bruno tinha bicicleta. Eu nunca tive bicicleta, gente. Porque na minha cidade é só morro. Então não tinha onde andar de bicicleta. E eu nunca tive uma bike. Agora eu ganhei. Olha que linda que o Bruno me deu. É maior que a dele, tá? Porque eu sou maior que ele. Minhas pernas são maior que a dele. Então a minha bicicleta tinha que ser muito, muito alta. Mostra eu aí, amor. Mostro. Mostra eu. Tá inclusive, inclusive, temos que regular. Existe todo um processo de regulagem certinho, que a gente pode até qualquer coisa fazer num outro vídeo pra explicar. Exatamente, porque ela é pernuda, tá vendo? A bichinha tem 1 metro de perna. Então tinha que ter um quadro, tem que ter todo o processo certinho aí. Depois a gente conta melhor. Mas e aí? Tá feliz, amor? Gostou? Sim! Cuidado. Não... Aí, ó. Eita, eita. Aí, ó. Parece o Bruno, quando eu era pequeno, que ganhou uma bicicleta de Natal, foi querer andar na rua. Sabe o que aconteceu? Caiu no bueiro e quebrou a bicicleta ao meio. Não faça o mesmo, por favor. Beijo, tio. Saudades da bicicleta roxa. Aí, essa coisa linda. Então tá bom, amor. Feliz, feliz. Parabéns, viu? Deixou até uma marquinha na parede ali, ó. Tô brincando. Você que deixou de pendurar as coisas. É, eu tenho que limpar, inclusive. Muito legal, amor. Eu amei. Uhum. Muito de nada. Inclusive, já aproveitando, já quando eu comprei a bike, eu também comprei o menor suporte para a bicicleta do World. Isso. Do mundo. Que é essa daqui. Da marca Klug. Podia depois, né? Não fica fazendo propaganda porque tudo bem, não, mas é, nós não. É maravilhosa. Vou mostrar pra vocês como é que funciona. Vamos mudar aqui. Vem cá, periquita. Segura aqui. Isso. Periquita é a pérola, no caso, não a Tami. É que você é a periquita amor. A periquita aí, master. Fica tanto em pé como, né? Licença aí, gordo. Licença, canela. Isso. É só vir aqui, ó. Pera aí. Vem na lateralzinha assim. Só vem aqui. Encaixar. Alinhar e encaixou.
Ficou. Ficou, assim como a outra. Aí ela fica em pezinho assim. É slim, não ocupa espaço, é bonitinha. Muito legal. Muito legal. Arrasou, amor. E olha a cor dessa bicicleta verde. Gente, verde. Aquela que tá ligada nas cores, né? Rosa neon, gente. É rosa neon? Uhum, rosa neon. E hoje à noite você vai andar comigo, por sinal, né? Vou, prometi pro Bruno que hoje nós ia andar de bike e dar uma volta. Depois posto uma fotinho lá. Posto. Né? Vou levar, eu quero colocar uma cestinha aqui, ó, pra levar a Pérola. Andar de bike junto. Gente, olha só, vocês sabem que eu sou a louca de revelar fotos, né? Daí eu comprei um vale de 200 fotos, mas eu tô quase me arrependendo, porque eu acho que não vai valer a pena. Aí eu tinha 184 fotos de 2016 pra revelar, de quando eu viajei ainda. Olha, eu não revelei nenhuma dessas fotos. Lá do Cristo, do Pão de Açúcar, tudo de 2016. Pense que faz, né, 4 anos, ó. E aí, eu separei várias fotos pra editar com os meus amigos, enfim. É, eu fui revelar num site, eu queria revelar 184 só. E não podia, tem que revelar 200, porque é o pacote que eu comprei. Aqui eu fui em Brasília, o dia que eu conheci lá os pontos turísticos de Brasília. Foi muito legal. Enfim. Olha eu platinada, gente, platinada. E agora eu vou mandar revelar. Se valer a pena, eu indico pra vocês, porque eu sei que vocês sempre me... Eu amo essa foto, gente. Amo de paixão essa foto. E aí vocês sempre me perguntam onde eu revelo foto. Eu vou ver. Se valer a pena revelar pela internet, pagando esse valor que foi promocional, eu indico pra vocês. Se não, aí tamo tudo no mesmo barco e temos que pagar o valor mais alto pra revelar em estúdio mesmo. Vamos ver se vai valer a pena. Ai, olha de quando eu fui pro São Paulo Fashion Week. O dia que o Bruno foi lá em casa, que a gente era só amigos ainda, a gente nem ficou nessa vez. Ele me zoando porque eu sou mais alta que ele, eu e meu pai. Muitas fotos. Quando eu fui pro São Paulo Fashion Week, olha aqui, ó. Saudade, São Paulo Fashion Week. Ah, aqui, ó, eu fui comer costelinha com o Bruno lá em São Paulo. Tirei uma foto da costelinha. Enfim, vou mandar revelar e ver se vale a pena. Se valer a pena, eu conto pra vocês. We got time, lose it like... Yes or no, high or low, whatever they do. Tu tá pensando que tu é gente? O que que você tá fazendo no meu lugar? Eu fui estender a sua cobertinha, que eu lavei a sua coberta. Você pode me dar licença, por favor? Pode? Você deixa eu sentar no meu lugar? Não? Não? Vai trabalhar? Mas ó, então tem que fazer render dinheiro? Vai vender curso na Hotmart, Pérola. Você confia? Se você, eu posso ter o teu suporte de vendas? Você responde minhas dúvidas? Ei, sua banana! Ou não, só faz número mesmo. Vamos descer daí? É, tô falando com você. Gente, agora final da tarde já, nem sei que horas são. Vamos ver que aqui a gente trabalha com horários, 17 e 17. Eu sempre mostro o meu neném porque eu acho a coisa mais linda do universo. E aí, olha como tá escuro aqui já. São 5:15 da tarde, já tá super escuro, parece que vai chover, mas a previsão não é de chuva. Aí o que temos aqui? Eu e minha mãe sentadas aqui, temos... Aquelas velhas fofocando na porta de casa... Ela fica do lado de dentro contra o coronavírus. Ô, epidemia. Ai, não pode falar a palavra mágica no YouTube, falar. Porque ele bane a gente. É verdade. E aí o Bruno tá colocando... O que, que é o que você tá pondo aí? Eu tô colocando... Chama ciclo... Esqueci. Nem sabe o que tá fazendo. É tipo um computador pra... Tipo um computador pra bike. É, tipo um computador de bordo pra bike. Pra saber a velocidade que você tá andando. Velocidade, cronômetro, enfim, te dá uma série de situações. E os dois ali estão se matando, né? Fazendo a mão gostosa. Nossa senhora. Pisa na chave de fenda aí. Mostra a bunda pras gurias, mostra. Isso, muito bem. E a gente tá aqui, que nem Maria. Infelizmente furtaram, né, o meu. E aí o mecânico foi lá e colocou... Furtaram lá na mecânica, gente. Não furtaram nem, tipo, andando de bike nem nada. Deixa gente... eu pegar, deixa eu mostrar. Ai, amor, lá vai ele. Esperem que tem que ter muita paciência pra lidar com o Bruno, gente. Aprendam comigo. Vai, exibido. Pronto, exibida. É porque eles colocaram esse daqui, que ele é com fio, entendeu? Entendi. E aí... Você não, satisfeito? Eu falei, não, eu quero o meu sem fio. Porque o meu outro era sem fio, era assim...
e tal, e com LEDzinho. Oi, esse daqui é bacana, viu, amor? Eu tenho que fazer as configurações, mas ele marca hora, quilometragem, temperatura. Aqui por estar na minha mão tá 38 graus, porque eu sou quente. Tô brincando, mas... Tá com febre. Tá 26 graus. Legal, né? Bacana. E aí eu vou colocar o bichinho bonito aqui, ó. Você comprou um pra minha bike também? Comprei. Que bom. Vou colocar o seu celular aqui, ó. Aí vira... Aí eu vou fazendo live pras gurias. Isso, andando de bike live. Fazendo live. É. E aí, gente, tô aqui com a mãezinha, que ela não quer aparecer. Falei, ah, quer? Oi. Decidiu o que quer. Mas eu falei pra vocês que a mãe não ia aparecer muito nos vídeos porque ela não gosta, então, né, tudo bem. E eu que sou exibida da família mesmo, então tô sempre aqui com vocês, tô gravando vlog pra vocês. Mas agora a gente tá aqui conversando na varanda, vendo o Bruno trocar o trequinho ali da bicicleta, pensando no que a gente vai comer daqui a pouco porque tá quase me dando fome. Começa a anoitecer, hora de tomar banho, lavar cabelo, começa, né, ficar mais relax, mais de boas. Capotou no sofá, dormi um soninho ali de uns 20 minutinhos, já subi, tomei banho, lavei cabelo e agora, gente, eu tô com fome. Aí o que a gente decidiu fazer hoje? Patezinho de atum pra comer com torrada. Gente, eu amo com essas torradinhas Magic Toast aqui, é maravilhosa. É tipo, cara, R$2 isso aqui no mercado, é muito barato. E a gente... faz às vezes uma jantinha mais leve, assim, muito gostoso. Eu e o Bruno amamos. Olá, amor. Oi, Tê. Bom? Tem atum hoje, amor. Show de bola. Muito bom. Vamos comer agora. Watch me under the light. So keep me in your sight. Cause I can do this all night. Gente. Escovei a cabeleira e eu tô morrendo de saudade de fazer skincare. Nem reparem que ficou minha iluminação aqui atrás, tá, gente? Finge que não tem nada. É, tô a fim de fazer skincare, gente. Faz tempo que eu não faço. Nossa, eu preciso urgente organizar essa baguncinha que tá aqui na minha gaveta de produtos, porque tá bagunçado. Meu Deus! Eu vou usar uns produtinhos assim, bem básico. Vou usar, vou mostrar pra vocês. Água micelar. Apesar de que minha pele tá limpa, hoje não usei maquiagem. Então não precisa de água micelar, porque geralmente eu uso água micelar quando eu tô maquiada. Senão eu uso só o tônico. Então como hoje minha pele tá limpa, eu não usei maquiagem, vou usar somente o tônico. Acabei de decidir. E eu sempre uso tônico, porque eu lavo meu rosto no banho já, mesmo que eu não esteja de maquiagem. Então eu já usei sabonete facial, e agora eu vou usar o tônico. Eu gosto muito dos produtinhos da Vichy. Então, esse daqui é o Idealia. Ele é um sérum, gente. Ah, ele é com potencializador de luminosidade pra pele. E eu vou usar um ácido hialurônico também. E uma vitamina C, que vocês sabem que eu amo vitamina C. Também vai ser da Nivea. Ah, mas daí dois produtos da Nivea. Eu gosto de postar sempre lá no Produtinhos, quando eu posto minha rotina. Deixa eu pegar aqui um algodão. Sempre que eu posto minha rotina, eu gosto de... tirar foto e postar lá no Produtinhos. E aí, geralmente, eu tento pegar produtos de marcas diferentes pra dar ideias, assim, diferentes pra vocês também, sabe? Não dá, tipo assim, ah, é uma rotina inteira com produtos Nivea ou coisa assim. Porque aí, quem tem interesse nos produtos da Nivea, quando for comprar na farmácia, já vai ver os outros produtos, entende? Então, eu gosto de intercalar as marcas também, não só os produtos. Vou então, gente, continuar aqui na minha skincare e vocês vão acompanhar daí, acelerado e ouvindo uma musiquinha. E prontinho, gente. Apesar de vocês às vezes acharem que é multiproduto,
Eu gosto muito de cuidar da minha pele, é um momento assim muito relaxante pra mim, muito gostoso. E agora, o que eu faço? Eu pego os 4, 5 produtos que eu usei pra cuidar da pele e vou tirar uma foto pra postar lá no Produtinhos e mostrar pra vocês que eu usei esses produtos pra cuidar da pele hoje. Quem que tira essas crianças daqui agora pra ir dormir lá na casinha? Um na poltrona. Filho, vamos dormir na casinha, filho. Essa aqui se finge de morta, né? Finge que nem é com ela. Vamos? Vamos pra casinha? Vamos pra casinha. Vamos? Levanta. Levanta, Canela. Vamos pra casinha? Como vocês podem ver, eu mando bastante aqui em casa. A mamãe manda, todo mundo obedece. Mó bonitinho, ó, indo pra casinha, gente. Quase não deu de gravar o Canela. Foram pra casinha. Aqui tem as bicicletas que a gente mostrou, ó, fica embaixo da janela. E aí eles dormem aqui, um em cada casinha. Tem cobertinha, e a gente deixa a casinha assim de lado, porque aí não bate vento ali de fora, sabe? Quando a casinha ficava aqui de frente, as casinhas ficavam aqui embaixo. Aí até batia vento. Mas agora não bate mais, porque a gente colocou as casinhas de lado. E aí fica um em cada casinha, mó gracinha eles dormindo ali. E agora quem vai pra casinha sou eu também. Já são 11 da noite. E a gente ia assistir um filme, mas o Bruno tem que acordar cedo amanhã. Então a gente decidiu não assistir pra dormir um pouco mais cedo. Oh, Prisinha, né? Vou aproveitar e ir pra cama, dormir um sono gostoso. Gente, eu espero muito que vocês tenham gostado de assistir o vídeo de hoje. Eu amo dividir meu dia a dia com vocês. Eu espero que vocês gostem de acompanhar aqui o canal. Se inscreva se você ainda não for inscrito, tá bom? Me ajuda, vamos chegar nos 100 mil de uma vez, pelo amor de Deus. Manda o meu canal pra alguém, pra amiga, pra vizinha, pra prima, pra tua irmã, pra quem for. Pede pra pessoa conhecer o canal, se inscrever também, tá bom? E me sigam lá no Insta, gente. Eu tô sempre por lá conversando com vocês, respondendo direct de todo mundo, conversando, batendo papo, muito legal. Me sigam lá no Insta também, que eu tô sempre por lá. Um super beijo, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo.